três novos animes foram anunciados. Infelizmente foram sem trailer, mas eu vou trazer a sinopse pra você, meu querido. Sabe, 2022 promete, como eu falei, mais anime, cara. Eu acho que vou ter que comprar outro caderno, que não tá cabendo mais. Bora lá falar sobre anime de comédia romântica. Primeiro anime que tá sendo anunciado é o Fufu, que é basicamente uma escola de namorados. É um anime de drama com muito romance, onde eles pegam casais, não casais, pegam jovens ali e colocam numa escola pra treinar como eles devem namorar. Então nessa escola eles juntam vários casais ali e ensinam eles. Porém, nosso protagonista, ele quer ficar com uma garota ali pra treinar. E ele não fica com ela, ele fica com a menina que é totalmente o oposto dele. E ele se dá muito mal com ela. E será que eles vão ficar juntos? Que eu acho que é isso que vai rolar. Comédia romântica, né, cara? O cara gosta de uma menininha, acaba gostando da outra. Basicamente é isso. Pra você que gosta dessa obra, muito bonitinha. Lembrando, a protagonista tem o cabelo rosinha, grandão, linda, cara. Nossa, eu adorei essa obra e tô muito ansioso.